O ex-policial militar Misael Bispo de Souza, condenado pela morte da ex-namorada Mércia Nakashima, foi transferido hoje para a Penitenciária 2 de Tremembé. Ele cumpria a pena desde março de 2013 no presídio da PM, Romão Gomes, em São Paulo. O crime aconteceu em maio de 2010. Mércia Nakashima foi morta com um tiro na cabeça e teve o corpo encontrado em uma represa, na cidade de Nazaré Paulista. São José dos Campos implantou hoje o Fórum de Desenvolvimento Sustentável. Assim como na agricultura, o objetivo da iniciativa é preparar o terreno para o plantio de projetos que promovam, nos próximos 20 anos, o crescimento do município, aliado à qualidade de vida da população. E a sociedade também vai ser convidada a participar das discussões. A palestra de abertura foi com o ex-ministro da Fazenda, Delfim Neto. Em São José dos Campos, natureza e concreto se contrastam. Sinais do desenvolvimento. Na economia, os dias estão difíceis. No ano 2000, a cidade possuía o segundo maior produto interno bruto entre os municípios paulistas. Em 2006, caiu para a oitava posição e não saiu mais. Perdeu postos de trabalho na indústria e na construção civil. Para recuperar o fôlego nas próximas duas décadas, a prefeitura criou o Fórum de Desenvolvimento Sustentável. A ideia desse fórum é você reunir todos os segmentos da cidade que ajudam a cidade a crescer, a se desenvolver, a criar oportunidades, né, para juntos construírem e viabilizar um projeto de desenvolvimento para a cidade. Você precisa ter poder público mobilizado, né, o empresariado da cidade, os trabalhadores, a sociedade civil, afinar os instrumentos para que todos nós possamos tocar a mesma música do desenvolvimento sustentável na cidade. Preparar o desenvolvimento econômico, elaborar políticas que foquem o crescimento em harmonia com a qualidade de vida, são alguns dos desafios dos grupos de discussão. 20 coordenadores serão nomeados pelo prefeito para o planejamento. Organizações sociais também vão auxiliar nesse trabalho. O planejamento, ele cria cenários futuros, né? O futuro está sempre em aberto. Então, quanto mais se planeja, mais se pensa, mais se abre a participação, a possibilidade de acertar é maior. Então, a intenção da administração, do São José 2030 e do IPLAN, é justamente poder construir coletivamente esse futuro. Quanto mais se constrói consenso, quanto mais se constrói uma perspectiva que permite uma unidade da cidade em torno de objetivos comuns, mais chance isso tem de que isso aconteça. Outros 6 encontros irão acontecer nos próximos 11 meses e a população pode participar deles contribuindo com ideias, indo às reuniões ou pela internet. Ao final desses encontros, será elaborado um documento com as contribuições coletivas da sociedade e o compromisso do poder público de que essas ideias saiam do papel. O poder público tem um papel muito grande a fazer nessa fertilização desse solo que eu chamo de sociedade, porque a sociedade, de modo geral, é apática, né? Quer dizer, ela não se move se não houver uma indução qualquer. Eu espero que, através desse trabalho, que haja participação generalizada, e aproveito essa oportunidade aqui para convidar cada um a se julgar responsável pela criação da sociedade do futuro, que vai ser uma sociedade que vai produzir emprego e felicidade para os próprios filhos. O ex-ministro da Fazenda e colunista da Rádio Bandeirantes foi um dos convidados na abertura do fórum. Delfim Neto falou sobre o difícil cenário econômico que o Brasil enfrenta. Para ele, o aumento de impostos não é uma manobra segura e alertou que o ajuste fiscal proposto pelo governo só vai dar certo se, de fato, sinalizar a expectativa de crescimento. O ajuste é absolutamente necessário, então, mas nós precisamos reconstruir a esperança do empresário privado para que ele possa começar a voltar a investir. E nós temos que encontrar mecanismos para o governo também ele voltar a investir. Ele só vai poder fazer isso depois do ajuste. O abastecimento de água na cidade de Canas pode sofrer interrupções até quinta-feira. O alerta é da Sabesp, que iniciou hoje manutenção no poço que abastece parte do município. Os bairros onde há chance de faltar água são Alto do Cruzeiro, Alto da Boa Vista, Caninhas, Santa Terezinha e a região central. A estatal pede para que a população economize. Somente casos de emergência serão atendidos com um caminhão-pipa.
A terça-feira começou com o clima de inverno. Teve nevoeiros em áreas isoladas do Vale do Paraíba, mas o sol brilhou forte e elevou as temperaturas. Amanhã, os ventos devem mudar de direção para o quadrante sul e as nuvens vão aumentar. Mesmo assim, não há previsão de chuva para a região, não. Na Serra da Mantiqueira, o sol vai brilhar na maior parte do período. Mesmo assim, as temperaturas permanecem amenas. Em Monteiro Lobato e São Bento do Sapucaí, mínima de 9 e máxima de 19 graus. No Vale do Paraíba, o clima de verão permanece em pleno inverno. Em Cruzeiro, mínima de 13 e máxima de 27 graus. A umidade relativa do ar permanece baixa e a ausência de chuva aumenta a poluição, principalmente nas grandes cidades. Por isso, beber água é fundamental. Em Guaratinguetá e Jacareí, os termômetros atingem 29 graus nesta terça-feira. No litoral norte, mesmo com a passagem de uma frente fria pelo oceano, não há previsão de chuva. O dia vai ser quente. Em Caraguatatuba e Ubatuba, mínima de 16 e máxima de 30 graus. Hoje também fez calor de 28 graus em Taubaté. Amanhã o sol brilha desde as primeiras horas da manhã e a temperatura também atinge 28 graus. A quarta-feira em Campos do Jordão vai ser típica de inverno. Céu azul, sol e frio, principalmente de manhã e à noite. Mínima de 7 e máxima de 17 graus na estância turística. Em Ilhabela, hoje fez 30 graus. Amanhã, o sol brilha entre poucas nuvens, mas com a mudança dos ventos, que passam de 3 km por hora, a temperatura máxima diminui para 28 graus e as ondas atingem 90 centímetros de altura. Atenção, motoristas, o trecho de serra da rodovia dos Tamoios será mais uma vez interditado nos dois sentidos amanhã e quinta-feira, da 1 às 5 da manhã. A interdição será para a passagem de 4 veículos transportando cargas especiais, como tem sido feito nas últimas semanas. As alternativas durante esse período são as rodovias Paulo Rolim Loureiro, conhecida como Mogi Bertioga, e a Oswaldo Cruz, entre Taubaté e Ubatuba. Uma mulher ficou ferida em um acidente de trânsito hoje à tarde em Pindamonhangaba. Segundo o Corpo de Bombeiros, a vítima perdeu o controle da direção, bateu com o carro em um poste e capotou. Ela foi encaminhada com ferimentos leves ao pronto-socorro da cidade. O trânsito flui por meia pista, mas já foi liberado. No próximo bloco, depois do basquete, São José Futsal também anuncia que vai cobrar ingressos nos jogos em casa. E ainda, com as amarelinhas conquistadas no PAN, atletas do Taubaté retomam treinamentos para o Mundial de Handball. São 7 horas e 11 minutos. Breve intervalo, a gente volta dentro de instantes. Até já.